Fala, Tech! Hoje eu quero apresentar duas soluções para você substituir de uma vez por todas o CorelDRAW e o Adobe Illustrator. São aplicações grátis, gratuitas, que você pode usar para criar ilustrações ou então vetores. E o mais legal é que você não vai precisar gastar nada. Chega de gastar altos valores, altos dinheiros com licenças caras como do Adobe Illustrator ou ficar preso ao CorelDRAW. Então, esta é a sua chance de dar uma mudada e conhecer duas aplicações que vão te ajudar a melhorar aí o seu bolso, porque você vai parar de gastar, mas manter a qualidade dos seus trabalhos. O primeiro software que eu quero apresentar para vocês é o Inkscape. Ele é super completo, ele já está aí no mercado há um bom tempo, ele é grátis, ele é gratuito, como eu falei, e o bacana é que ele tem versão ou versões em português e português do Brasil, português brasileiro. E olha só que legal, ele tem um monte de gente que já usa ele, tem uma comunidade gigante de usuários e tem também vários desenvolvedores que levam a sério a criação do Inkscape. Por isso ele é cada vez mais poderoso. A cada nova versão ele ganha mais recursos. E o diferencial do Inkscape é que ele tem versões tanto para Windows, quanto para Mac, quanto para Linux. Então ele vai rodar no PC, vai rodar no Mac e também tem versões novas sempre sendo lançadas. Olha só, já estamos na 1.0.2, que saiu agora em 2021. E ele é super completo, ele é super legal. Eu já deixei ele aqui, né? Eu tenho ele instalado no meu computador. Então ele, né, ele é bem completo, ele tem as paletas de cores, ele tem as ferramentas, ele tem aqui a parte de vetor, ele tem tudo o que você precisa. E o mais interessante é que ele lembra muito o Adobe Illustrator, CorelDRAW, mas lógico, ele tem ali algumas diferenças. Por isso, você vai ter que dar uma estudada para se acostumar ali ao Inkscape, às ferramentas que ele tem, mas com um pouquinho de paciência, você vai dominar tudo que ele tem disponível. E o legal é que ele é super completo, ele tem tudo o que você precisa para criar aí a sua ilustração, para criar os seus vetores, para fazer tudo aquilo que você já faz no CorelDRAW ou então no Adobe Illustrator, só que agora grátis, sem gastar nada. E esse aqui é o SVG Edit. Olha só que legal, ele é de código aberto, então você pode baixar o código, pode instalar ele no seu servidor ou então no seu computador, porque ele roda direto no navegador. Olha que incrível. E o bacana é que quando você vai ver a interface dele, olha só, ela é super completa também. Tem várias ferramentas que você pode utilizar, então você tem aqui como escolher os modelos que você quer fazer ali, que você quer criar o vetor ou ilustrar. Você tem também como importar uma imagem, exportar, tem como salvar ela localmente ou então no servidor, além de um monte de outros recursos que ele tem aqui disponíveis para você como usuário da ferramenta. E tudo que você encontra tanto no Inkscape quanto no CorelDRAW ou no Adobe Illustrator, você também encontra no SVG Edit. E o bacana é que ele é super completo e o mais legal ainda, ele roda direto no navegador. E como eu falei, aqui no GitHub você encontra não só o código-fonte da aplicação, do software, como a documentação oficial. Inclusive, se você for um desenvolvedor, um programador, você pode enviar algumas atualizações ali para o repositório oficial com alguma coisa que você achou que faltava no software. E se você é um usuário, mas não é um programador, você também pode enviar para os desenvolvedores oficiais, para os programadores da ferramenta, dicas do que eles podem implementar nas futuras versões. Mas o importante mesmo, o legal mesmo, é que o SVG Edit tem todas as ferramentas que você precisa para criar aí, para ilustrar, para fazer aquilo que você necessita para desenvolver a sua criatividade ou para você
trabalhar alguma arte que você está trabalhando, inclusive para a web, porque ele tem, né, o SVG Edit tem tudo o que você precisa para fazer estes vetores, para fazer estas ilustrações de uma forma profissional, só que você não precisa gastar nada com licenças comerciais. Muito bom, hein, Techer? E se você conhece alguma outra ferramenta, algum outro software, deixa aí nos comentários. Quem sabe a gente troca umas figurinhas e até faz um novo vídeo para apresentar, para falar da dica que você deixou aí embaixo. Eu espero que você tenha gostado deste vídeo. Não esqueça de curtir e compartilhar. Além, é claro, de assinar o canal e clicar no sininho. E a gente se vê no próximo TechCast. Valeu! Eita, tá calor hoje, hein, Techer? O ar ali, ó, tá. O cabelo tá, é gigante o cabelo, cara. Vou parecer o Bozo no vídeo, ó. Vou até deixar o cabelinho assim, ó. Daí quem chegar aqui no fim do vídeo e ver os erros de gravação do TechZoom vai saber que eu deixei assim de propósito.